Ah, tudo bem, não vou te machucar. Você achou esse lugar, né? Ninguém conhece isso aqui, a não ser eu. Lassie! Tá com fome? Quer meio sanduíche? Tá bom, né? Vem cá. Vem cá. Tem bastante lugar para nós dois. Pode vir. Dela. Vamos lá! Essa cadela! Onde ela foi? Vamos procurar! Não sai não! Vem comigo! Cadela idiota! Deve estar em algum lugar! A gente acha! Vamos procurar na rua! Achei! Sumiu! Tá legal, Cris. Vamos embora. Desta vez a gente não volta sem ela. Eu tô com muito medo, mãe. É, eu também, querida. Ô, Cris! Eu tô com o seu isolamento aqui. Ponha na garagem com as outras coisas, tá bem, Joe? Sinto muito não poder ajudar, mas vou procurar nossa cachorra. Está desaparecida desde ontem. Ah, que coisa. Até mais. Ei, espera um minuto. Não sei se era o seu ou não, mas o chefe disse que pulou um cachorro do meu caminhão quando eu cheguei à cidade ontem. Lassie! Tem que ser a Lassie! Obrigado. Mas ele não viu para onde ela foi. Temos que achar ela. Thank you.
Olha, eu disse que não, moleque. Se manda daqui. Eu já disse que a gente não viu nenhuma cadela... Onde arranjou isso? Ei, tira a mão. Ninguém encosta nisso. Pai, ele tá com licença da Leste. É, achei no chão. Entendi. E não viu a cachorra? Olha, eu já disse que não vi, tá legal? Escuta, já teve um cachorro? Não. Tenho ela desde que nasceu. Eu a criei. Podia ajudar a gente. Tô com saudade. É, a gente viu uma assim. Deve ser a sua. Ela foi para aquele beco ali. Pai! Toma. Obrigado. Ei, deixa ela fora do meu território. É hora de sair daqui. Pai! O que foi? Eu não sei. Aprontando alguma, mas eu não consigo ver ele. Pai, a Leste não conhece cidade grande, trânsito. Ela pode ser... Ei, não vamos desistir. Eu prometo, tá bem? Tá bem. Já pode estar longe daqui. Ou pode ter ido para casa. Se formos naquela direção, pode ser que a gente ache ela. Pai, para! É a Leste! Leste, você está bem? Leste, vamos para casa. Leste, espera! Oi. Oi. Quem é você? Ninguém. Mike. Você tomou conta da Leste? É, acho que sim. Você quer carona pra casa, Mike? Eu não vou pra lugar nenhum. Ih, olha o Mike. É, o garoto achou seu bicho. É, obrigado. Vambora, a gente tem o que fazer. Você tá no bando ou não? Fica ou sai? Tô fora. Ah, vambora, pessoal. Mike, você não vai pra casa? Tá bem, cachorro. Eu vou sim.
As Aventuras de Rin-Tin-Tin. Distribuição Columbia TriStar International. Olhar à direita! Versão brasileira Alan. Episódio de hoje: o desaparecimento de Rin-Tin-Tin. Cara, este é o formulário do frete para a remessa de munição velha que estamos mandando para o Kansas. Pode assinar o novo pedido quando terminar de carregar a carroça. Sim, senhor. Eu vou almoçar com o Rusty. Encontro você no celeiro de aluguel. Muito bem, senhor. Vem, Rich! Não é permitido cães neste restaurante. Oh. Parece que é proibido para o Rin aqui nesse restaurante. A gente não pode ir para outro lugar, Rip. Bom, Rusty, acho que essa vai ser a mesma história em todo restaurante da cidade. Rin pode comer com os homens hoje. Nós trouxemos ração para ele. Puxa, isso é besteira. O Rin não ia dar nenhum problema. Bom. Soldado Rin-Tin-Tin, apresente-se de volta ao Sargento O'Hara na estação de trens. A passo dobrado, soldado. Isso é tudo, homens. Levem a carroça para o celeiro de aluguel ou eu vou assinar o manifesto. Cuidado, explosivos. Shhh, eu não estou fazendo nada. Vem cá um minutinho. Não vá me dedar para os soldados e os detetives da Estrada de Ferro. Eu tenho um emprego me esperando na cidade de Kansas e é para lá que este trem está indo. Estou vendo que você já me entendeu, parceiro. Prazer em conhecê-lo. Eu me chamo Buck, o melhor cozinheiro da União, sargento do rancho do General Grant na Grande Guerra. Shhh, não vá me trair. Tudo arrumado e pronto para partir, senhor. Muito bem, O'Hara. Então, vamos indo. Tá. Puxa, o Rint deve estar zangado por não ter ido no restaurante com a gente. Não, ele é um bom soldado para obedecer ordens sem se ofender, Rusty. Está dizendo que o Rint não está com vocês? Não. Mandei ele de volta para a estação de trens quando descobrimos que cachorros não entram nos restaurantes. Bem, os homens com as carroças voltaram para o celeiro de aluguel e não vemos o Rint desde que vieram almoçar. Ele deve ter chegado lá depois que os homens deixaram a estação. Eu vou dar uma olhada. Sim, senhor. O chefe da estação disse que não viu cachorro nenhum, senhor. Puxa, eu devia ter explicado para o Rint sobre o restaurante. Eu duvido que ele tenha levado tão a sério, Rusty. Com certeza voltou ao forte quando não encontrou o O'Hara e os homens na estação. É claro, Rusty. Ele vai estar na fila do rancho no Forte Apache enquanto ainda estamos na estrada. Claro. Pode ser. Mas eu não sei, não. Ele nunca fez uma coisa dessas antes. Ah, o Rint sabe se cuidar sozinho. Ele não iria embora. Muito bem, vamos indo. Também temos que voltar para o forte. Talvez até encontremos com ele.
Rusty? Oi, Rip. O'Hara. É hora do almoço, soldado. Não acha melhor comer alguma coisa? Não estou com fome. Olha, Rusty. Cada homem desse forte sente o mesmo que você sobre Rint. Mas não podemos ficar aqui o tempo todo esperando por ele. Temos que ter fé. Ele vai voltar. Ele sempre volta. Mas ele já sumiu há dias. Bom, ficar sem comer nada e sem descansar não vai ajudar em nada, Rusty. Ele não ia querer que você se comportasse assim. Não. Então vá até o refeitório e peça ao sargento que lhe arranje um jantar. Isso é mesmo uma pena, não é, senhor? O'Hara, acha que o Rint pode ter ido naquele trem, trancado num vagão, ou sei lá? É possível, senhor. Nós não o vimos desde que o trem se foi. Vou telegrafar a um amigo na cidade de Kansas e pedir para que ele olhe o pátio de cargas. É, e se o acharem, podem despachá-lo de volta. Aí, não diga nada ao Rust. Eu não quero dar esperanças. Oh, não. Cidade de Kansas. É, aqui mesmo. Cidade de Kansas. Nós conseguimos, parceiro. Ainda corremos perigo, amigo. Temos que dar o fora daqui e temos que passar pelos detetives. É esse, pode abrir. Bem, parece em ordem. Os soldados vêm daqui a pouco para descarregar essa coisa. Não queremos deixar explosivos no pátio de carga com um trem de passageiros no outro trilho. Cuidado, parceiro. Shhh. Bonzinho. Shhh. Ei, você aí, o que está fazendo? Tá legal. Tá legal, amigo. Você e seu cão, fiquem parados onde estão. Senhor detetive, por favor, nós não fizemos nada. Só pegamos uma carona naquele vagão fechado. Por favor, eu tenho um emprego esperando por mim. Eu tenho que me apresentar amanhã e não vou conseguir. Acho que você não precisa se preocupar com o emprego. Eu vou lhe arranjar um. Na fazenda da penitenciária, por 30 dias. Fique aí mesmo. Já temos muitos vira-latas na cidade. Vai para o depósito de cães. Vamos. Uf, essa foi por pouco. Há um trem de passageiros no trilho ao lado. Se esse fogo tivesse atingido a munição, foi culpa minha. Eu larguei a lanterna na palha. Agradeço ao meu parceiro. Foi ele que deu o alarme. Acho que merecem mais que um simples obrigado. Vocês salvaram o meu emprego. O mínimo que posso fazer é dar uma chance para os dois. Bem, tome conta do seu parceiro. Pena que não seja meu. Onde ele vai? Bom, ele me trouxe para o meu emprego em segurança. Deve ter outras coisas para fazer.
Rusty, tenho novidades para você. É sobre o Rint. Onde ele está? Quando ele vem para cá? Espere um pouco, Rusty. Isto é um telegrama de um amigo meu da cidade de Kansas. Cidade de Kansas? É. Olha, de algum jeito, Rint ficou trancado num vagão fechado naquele trem que levou a remessa de munição velha de volta para o leste. O homem de estrada disse que viu um cão com ele no pátio de carga. Bom, quando vou mandar ele para cá? Bom, é justamente isso. Eles não podem. Ele fugiu antes que alguém pudesse pegar e descobrir de onde ele vinha. Eu mesmo vou para a cidade de Kansas. Não, Rusty, não vai adiantar nada. Esse meu amigo fez tudo o que podia ser feito. Ele pôs anúncios nos jornais, ficou com a polícia no depósito de cães. Rint saiu da cidade de Kansas, Rusty. Ele simplesmente sumiu. Ele está voltando para casa. Por isso saiu da cidade de Kansas. Está vindo para casa, Rip, sozinho. Rusty, Kansas é muito longe daqui. São quase 2.500 quilômetros. O Rint vai conseguir. Cuidado, Judy. Não chegue muito perto. Papai, papai! Tem um pobre cachorrinho ali. Fique longe dele, Judy. Não toque nele. Acho que ele está doente. Bem, parece que está exausto e meio morto de fome. Deve ter andado muito. Ah, papai, posso ficar com ele? Posso ficar com ele como meu cachorro? Ora, Judy, não vamos começar com isso outra vez. Você sabe o que penso sobre cães. Eles dão muito trabalho. Por favor, papai, por favor, eu cuido dele. De verdade, eu cuido. Ele não vai te dar trabalho nenhum. Bom, não podemos deixá-lo aqui. Pode ficar com ele até melhorar. Bem, Andarilho, meu velho, espero que consiga com uma boa refeição. É esse o nome dele, Andarilho. É assim que eu vou chamar ele, Andarilho. Vai se sentir bem melhor aqui ao ar livre do que naquela velha casa o tempo todo. Fique aqui, Andarilho, e pareça bem doente. Eu sei que está melhorando, mas não fique bom muito depressa, por favor. Enquanto você estiver meio doente, o papai vai deixar eu ficar com você. Calma, querida. Venha. Você está bem? Calma. Venha com o papai. Calma. Devagar. Isso. O Andarilho me salvou. Ele viu que eu não sabia nadar. E eu não saberia o que fazer se ele não estivesse com você. Eu também não sei nadar. Então eu posso ficar com ele. Ele pode ficar. Ele terá um lar conosco pelo tempo que quiser ficar. Bom, garota, vamos nos secar e depois jantar. Querida, querida, escute. Lembra como as patas dele estavam feridas no dia que o encontramos? E como eu disse que ele vinha de muito longe? Foi por isso que você o chamou de andarilho. Bem, ele vai continuar andando. Porque
Ele pertence a outro garotinho ou garotinha. Nós apenas o ajudamos no meio do caminho. Mas ele me fez ver uma coisa. Você vai ter um cãozinho só seu assim que eu conseguir um filhote para você. Ah, papai, ele vai ser como um andarilho? O mais parecido que eu puder conseguir. Ora, não é lobo nenhum, Charlotte. É só um pobre cachorro completamente esgotado. Olá, amigo. Parece que você vem de muito longe. Quem sabe melhora com um pouco de comida. Podíamos usar um bom caçador como este, não é, Charlotte? Tudo bem, mas mantenha ele longe do bebê. Eu não confio em cães vira-latas, principalmente por aqui, neste fim de mundo. Ora, não se preocupe com ele. Eu conheço os cães. E este aqui é bem inteligente. Só precisa ser alimentado. Tá bom. Tá bom, mas lembre do que eu falei sobre o bebê. Não se preocupe com ela, amigo. As mulheres são desconfiadas por natureza. Mas ela se acostuma com o tempo. Eu vou te dar um pouco de energia. Vamos? Tudo bem, aqueles renegados já foram. Quero que se desculpe com o escoteiro aqui, Charlotte. Ele acaba de salvar a família inteira. Obrigada, escoteiro. Vou arranjar uma atadura para essa pata. Querida, estamos quase lá. Nos reuniremos à caravana antes do pôr do sol. Big Spring fica depois daquelas colinas. Depois vamos para o Oregon. Colorado, Idaho, Oregon. Mas é o escoteiro. E está indo embora. Ele está tomando o caminho para a Califórnia. Bem, você não vai atrás dele, Nelly? Não, Charlotte, deixe-o ir. Alguns cães conhecem somente um dono. O escoteiro já devia estar vindo de muito longe. Eu acho que ele deve ir. E acho que ele sabe para onde está indo. Vamos. Olá, cabo. Escuta, estou procurando voluntários para me ajudar a reunir algumas montarias essa tarde. Não, obrigado. E depois o Rint pode voltar enquanto eu estiver fora. Prefiro fazer algum serviço aqui no forte. Rusty. Bom, tudo bem, filho. Se é assim que quer... O que achou, doutor? Bom, dei um sedativo a ele. Pelo menos agora ele dorme.
Ele não come nem o bastante para manter um pássaro vivo. O que podemos fazer, hein? Eu não sei. Eu não sei. Não existem remédios para certas doenças. Doutor, o que acha se dermos outro cão para o Rusty? Outra pessoa substituiria seu melhor amigo, O'Hara. Entendo o que quer dizer, senhor. Eventualmente poderão fazer algo parecido. Mas, no momento, Rusty acha que Rinty vai voltar. Talvez essa fé possa ajudá-lo. Dispensado, soldado. Taylor virá num minuto. Já é hora do café da manhã, Rusty. É, acho que sim. Rusty, eu receio que Rinty não volte. Volta sim, Rip. Eu só queria que ele viesse logo. Olha, você não tem noção de qual é a distância de Kansas. É quase impossível para um homem com suprimentos e dinheiro chegar até aqui se ele fizer uma viagem a pé. O Rinty consegue. Mas faz semanas, Rusty. É o Rinty. Fica aí, Rinty. Estamos indo. O'Hara, Rinty voltou. Rinty, Rinty. Eu sabia que ia voltar. Eu não sei como conseguiu isso, garoto. Nossa, olhe só as patas dele. Bom, ele veio até aqui sozinho. Vamos carregá-lo o resto do caminho. Sim, senhor. Vem. Olá, Brasil! A partir de agora, você vai acompanhar os vídeos mais legais da internet. Dá só uma olhada nestas imagens. Pensa numa coisa fofa, mas muito fofa mesmo. E é nesse clima que está no ar o Notícias Impressionantes de hoje.